Eu sempre fui reconhecida como uma pessoa determinada. Sempre batalhei pelos meus objetivos. E tudo que eu tinha conquistado foi consequência de trabalho duro em grandes empresas. Eu já poderia me sentir realizada, mas não era feliz com a minha rotina de trabalho. Até o momento em que eu perdi o meu crachá. Fiquei desempregada. Eu tinha 10 anos de experiência e estava à deriva no mercado. Passei um bom tempo procurando emprego. Foi aí que descobri o mundo da afiliação. Trabalhar em casa, fazer meus horários, criar conteúdos sobre coisas que eu gosto. Tudo isso era novo para mim. Eu tive dificuldade de entender, dificuldade de acreditar, mas eu entrei de cabeça nesse mercado. Comecei como muitos, fazendo um curso online como os que são vendidos na Hotmart, e continuei estudando e me aprofundando. E eu consegui. Em um ano, eu já ganhava mais do que no meu trabalho anterior. Eu havia alcançado um lugar entre os grandes nomes do mercado. A minha missão não era só ser minha própria chefe, mas ajudar as pessoas a mudar as suas vidas através do marketing digital. É uma satisfação trabalhar com o que eu trabalho hoje. Conversar com as pessoas, ver como a vida delas mudou. Eu me senti realizada. Graças à minha estrutura de negócio online e às ferramentas da Hotmart, eu pude deixar tudo rodando automaticamente e me dedicar 6 meses exclusivamente a ser mãe e aproveitar cada momento do início da jornada do Matheus no mundo. Acreditar em mim foi o meu segredo. Acreditar em mim e muito trabalho. Acredite em você.